Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês, Johan. E hoje nós estamos aqui trazendo para vocês mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui trazendo para vocês o grande lançamento aí do som da 1934, né? Que na real é a atualização desse som, desse carinha aqui. Lembrando que não tem senha, tá? O link do som está aqui embaixo, tá? Quem for gravar, mantém os créditos direto pro meu canal, tá? Lembrando que eu estou fazendo a skin dele, tá? Já com a nova pintura da empresa. Lembrando que a versão 0.2, tá? Vai vir também a 0.3, que vai ser com a skin e com mais algum outro tipo de som para ele, tá? Mas isso é para depois, tá? Ainda tem que também como é que é o nome? Lançar o som do Femimê, que já está 99% concluído, né? E também quando lançar o som do Femimê, correr para o som do Volvo FH21 100% elétrico, né? Que eu vou mostrar aqui para vocês nesse vídeo. Bom, o link de download tá aqui embaixo, tá? Corre lá e abaixa. Quem for gravar mantém os créditos diretamente pro meu canal, o link também diretamente pro meu canal, tá? E é isso aí, rapaziada. Está na versão 0.3, 0.2 e em breve vai vir a 0.3, tá? E vou mostrar aqui para vocês aqui como é que tá o som do Volvo, né? 100% elétrico. Ele tá 100% elétrico, tá? Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês como é que tá. Bom, vocês viram como é que tá o som do Volvo FH21, né? Ainda tem mais algumas coisas ainda para trazer para ele, tá? O som dele ainda está em desenvolvimento, tá? A skin dele também já está em desenvolvimento, tá? Não sou eu que estou fazendo ainda o som dele porque eu tenho que cuidar do som do Femimê, tá? Ainda trabalhando no som do Femimê e eu vou lançar o som da 1934, né? Então é isso aí, rapaziada. Vai ter muita novidade aí no canal, tá? Se inscreva-se aí no canal, quem não é inscrito. Quem já é inscrito, muito obrigado a todos por estar fazendo parte dessa família. E é isso, rapaziada. Vamos se inscrevendo no canal, deixar um like, compartilhando, tá? Deixando os comentários, que isso é muito importante para o crescimento do canal, tá? Vamos aí chegar à marca dos 300 inscritos. Valeu, rapaziada, e uma ótima sexta-feira para todos. Valeu e fui!